Olá, tudo bem com você? Você já percebeu na sua casa ou em algum outro lugar uma situação que a lâmpada fica meio acesa, meio apagada, às vezes apaga de repente, às vezes acende, e às vezes ela fica meio termo, nem bem acende, nem bem apaga. Ou talvez uma lâmpada que, num lugar, ela queima demais. Sempre está queimando lâmpada nesse lugar. Isso é um problema de instalação elétrica errada. Às vezes a pessoa não contrata um profissional habilitado e deixa qualquer pessoa fazer instalação na sua casa, porque a instalação elétrica, mesmo a instalação errada, muitas vezes ela funciona por um tempo, mas chega um determinado momento que esses problemas, eles começam a aparecer e pode ter certeza que o prejuízo é grande se você não fizer alteração a tempo. Bom, então vamos ver como é que é isso, né? Como é que é essa instalação aí. Aqui nós temos um exemplo de uma instalação feita por uma pessoa que não sabe o que está fazendo. A princípio, a instalação, ela funciona, ó. Você acende no interruptor aqui, ó. É um disjuntor, mas vamos dar um exemplo como se fosse um interruptor. Aqui, ó. Acende e apaga normalmente. Ou seja, a instalação está funcionando. Vamos dar uma analisada aqui, como é que está a situação. Nós temos aqui as entradas, né, o aterramento, as fases e o neutro. Então a fase está entrando, chegando até a lâmpada, o neutro está passando pelo interruptor e chegando até a lâmpada. Então eu acendo aqui. Ele funciona normalmente, acende e apaga, tá tudo certo, só que não tá. O que, que acontece? Nunca se deve interromper o um neutro. É claro que vai funcionar, a lâmpada acende e a lâmpada apaga, mas a instalação está errada. E não, ela, ela não está errada, simplesmente como o pessoal diz: não, isso aí é frescura, não precisa. Isso tem um motivo, é, justamente é feito assim, porque existe um fundamento, existe um motivo. Nunca se deve interromper o um neutro, porque pode causar problemas como esse. Por exemplo, tá lá ligado, tá funcionando a lâmpada da sua casa, então tá tudo certo. Aí você pede para algum profissional vir instalar uma outra tomada ou instalar uma luminária. Vamos dizer que seja uma lâmpada lá, uma, uma, uma lâmpada, uma luminária ou que seja uma tomada. E essa tomada você vai ligar uma televisão que você comprou agora, uma televisão de última geração de 70 e não sei quantas polegadas e você pagou quase 10 mil reais. É a melhor televisão do mundo. E você pediu para fazer uma tomada específica para ligar essa televisão aí. O exemplo da TV, né? Pode ser uma lâmpada. Aí o que, que acontece? O eletricista chega lá e ele vai fazer uma medição prévia, né? Ele vai pegar esse fio, vai medir para ver se o qual é neutro, qual é a fase, e ele vai medir. Eu vou medir aqui no disjuntor, mas no caso ele mediria, lógico, no bocal aqui. Se ele vai tirar daqui de perto e ele só tem esse acesso. Então ele vai ter que tirar daqui, ele vai ter que achar quem é a fase que é a neutro para ligar a tomada ou o que for, né? Então vamos pegar esse exemplo aqui. Esse exemplo, isso aqui é de uma rede. É claro que não se deve tirar uma alimentação de tomada. De uma alimentação de lâmpada. Mas aqui está ligada a lâmpada como exemplo. Isso é uma rede. Então ele vai medir na rede qual é a fase e qual é a neutro. Então ele vai lá, coloca lá na escala de tensão, e o que, que ele vai fazer? Segurar aqui com uma, uma mão, né? E ele vai medir aqui, ó. Vamos medir aqui, ó. Aqui, tensão nenhuma, então é neutro. Aqui, vamos medir lá. Na minha mão está dando 84 volts. Então, 82 agora. Então é uma fase. Ele vai medir um e outro e vai dar exatamente 127. Aí o que, que acontece? Vamos medir aqui, vamos ver se eu consigo sem derrubar ali. Olha lá, 121 para ser exato. Então o que acontece? Eu já sei que esse é o neutro e esse aqui é o fase. Tá tudo certo. Então o que, que essa, esse eletricista vai fazer? Ele mediu. A tensão está correta, neutro e fase, as cores estão corretas, então ele vai ligar na rede aqui. Então, vamos ao exemplo. Ele vai ligar na rede, então o que acontece? Ele vai pegar o neutro, vai é, tirar a conexão aqui e vai ligar. Eu tirei aqui, ó, já deixei pronto para agilizar. Então eu tirei aqui a alimentação e liguei no borne, que vai simbolizar a sua tomada, que vai simbolizar o seu equipamento, a sua lâmpada, seja o que for. Então o neutro está aqui no borne. Aí eu peguei essa outra fase aqui, passei pelo disjuntor para simular o interruptor ou ainda um disjuntor mesmo, né? Para proteger a tomada e liguei aqui no outro borne. Então vamos ver a tensão que vai dar aqui. Eu vou até fixar ele aqui para ficar mais fácil, né? Então deu certo. Então o que acontece? Aqui nós temos a tensão 98 volts. As conexões aqui e tal, 98 volts, por causa do circuito. Então 97, 98 volts, por aí. Tá ok, então eu testei. Vamos dizer que deu 127 volts aqui corretíssimo. Ok, então eu posso ligar o meu equipamento. Eu vou lá e ligo a televisão. Coloquei minha televisão lá, tá ligada a televisão. Aí o que, que acontece? A sua televisão tá ligada, você está assistindo a sua televisão e tá tudo funcionando normalmente. Aí de repente vem alguém e faz isso aqui ó: dá uma olhada aqui na tensão ó, e desliga a lâmpada. Olha para onde foi parar? 221 volts. Mas como assim? De 127 foi para 221 volts. É, variando de 221 222. Justamente por causa da instalação errada. Você tentou economizar aí algum valor na mão de obra e olha quanto você perdeu. Perdeu sua televisão. Perdeu o equipamento que estava ligado nessa, nessa, nessa tomada. Ou se for uma lâmpada, se for uma TV, se for o que for. Se a tua, tua rede é 127, ela vai passar para 220. Se a tua rede for 220, ela vai passar para 380 volts e com certeza vai torrar o equipamento que você comprou. Aqui eu estou tô, tô dando exemplo de uma rede pequena, mas isso acontece muito em rede grande e isso é um problema muito difícil de se resolver. Eu já peguei vários casos que você tem que arrancar toda a fiação da casa, toda a fiação. Do, do, do local e refazer tudo de novo, porque você não acha, não é só um lugar, a pessoa fez em várias, vários locais e isso vai se juntando. E o que, que acontece? Em muitos casos, cria um neutro virtual aqui, porque essa é uma afiação muito grande. Então, o que, que acontece? Por mais que ele desligue aqui, por exemplo, ó, ele deveria dar 0 volts. Aí, só que ainda tem uma tensão vinda aqui pela, pela fase. Aí o que, que acontece? Ou melhor dizendo, pelo neutro, eu desliguei aqui, eu desliguei aqui, aqui tá aparecendo para mim 4V. Mas se é uma rede maior, eu tenho mais coisa ligada. Aí o que, que vai acontecer? Pode me aparecer 40V, volts, 80V, volts, 60V, volts, e é aí que o problema começa daquela situação que eu falei no início, a lâmpada ficar turbilhando, porque ela não tem uma tensão suficiente acima de 100 volts para para partir a lâmpada para ela ligar e também ela não fica completamente apagada porque ela tem uma tensão ali e, e a lâmpada fica tentando ligar então aqui é um exemplo pequeno né de uma instalação pequena mas se você tiver uma instalação em grande escala o problema ele pode ser muito maior e muito mais difícil de você resolver se tem uma duas lâmpadas às vezes é fácil de resolver. Se não tem, tem que arrancar toda a fiação e fazer tudo de novo para você ter certeza que esse problema não vai acontecer novamente. Então é uma situação muito complicada. Aqui ó, 211 volts, aliás 217 volts está aqui ó, numa numa ligação que deveria ser apenas 127. Então é uma situação muito comum que tem acontecido muito e as pessoas nem nem consegue descobrir nem se dão conta por que, que acontece isso. Então, se na sua casa acontece isso que eu te falo, é lâmpada queimando muito rápido, fica meio acesa, meio apagada, dá uma verificada na sua, na sua instalação, porque o problema pode se agravar muito. Ele pode trazer problemas sérios. Enquanto ela tá só acendendo meio acesa, meio apagada, ela diminui bastante a vida útil do seu equipamento. Mas. Até não tem tanto problema, mas se for um motor, por exemplo, uma geladeira, algum outro equipamento, você não consegue perceber essa variação, mas a tensão está entrando lá e está estragando esse equipamento. Quando você menos vê, ele já queimou. Aí a pessoa fala, ah, mas estava funcionando e queimou. Queimou por causa da instalação errada. Então peça para verificar, contrata um profissional, é, é habilitado para fazer essa verificação, verifica a sua rede para evitar aí mais problemas, tá certo? Se eu te ajudei com esse vídeo, eu gostaria que você clicasse em gostei, eu gostaria que você curtisse, desse um like nesse vídeo e também compartilhe esse vídeo aí com mais pessoas que possam se interessar sobre o assunto aí, tá certo? É, se você não é inscrito, inscreva-se no canal para você ficar por dentro de todos os vídeos que eu tenho postado aí, ative as notificações também para que você seja avisado assim que foi é, publicado um novo vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até os próximos vídeos.